pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, nós estamos em clima de festa junina já, não é mesmo? Então, hoje vamos aprender a fazer essa fogueirinha. Olha que legal que ficou. Aqui dentro, para vocês decorarem a mesa da casa de vocês, pra festinha que dá pra fazer em casa, né? Porque agora não tem como a gente sair. Então, a gente tem que fazer nossa festinha dentro de casa. Aqui dá pra colocar paçoquinha, dá pra colocar pé de moleque, ó, no centro da mesa. Vai ficar bem legal decorar a nossa mesa de festa junina com essa fogueirinha, não é mesmo? Nós vamos aprender a fazer ela. Pessoal, quem lembra alguma música de festa junina que fala de pula fogueira? Vocês se lembram? Olha, então vamos juntos aprender a fazer a fogueirinha e juntos cantar essa musiquinha. Tudo bem? Vamos lá?